Hoje. Hoje. Qualquer hora, em qualquer lugar. Columbia Pictures Television. Versão brasileira, Herbert Richard. Avô, queria que você viesse comigo, por favor. Já fizemos todos os arranjos. Esta é minha casa. Eu não posso ir. Monsieur Devereux, meu francês é precário. O senhor consegue me entender? Sim. Bom, a minha cegueira é permanente. Eu não sei. Se seus olhos sofrerem mais traumas, sim. Colette, como ela está? Eu soube que o senhor salvou muitas vidas. Colette. Amor. Preciso de ajuda para recuperar uma estátua. Uns 30 centímetros, feita de ouro. Eu peço desculpas, mas recuperar estátuas é para caçadores de tesouros. A estátua não é o tesouro.